Tomou posse hoje o novo Procurador-Geral da República, Augusto Aras. O presidente Bolsonaro participou da transmissão de comando do Ministério Público Federal. Augusto Aras vai ficar à frente da Procuradoria-Geral da República pelos próximos 2 anos. Baiano de Salvador, ele integra o Ministério Público Federal desde 1987. A indicação de Aras veio direto do presidente Jair Bolsonaro. Ele é o primeiro Procurador-Geral da República escolhido fora da lista tríplice da Associação Nacional de Procuradores desde 2003. Entre as atribuições da Procuradoria-Geral da República está de encaminhar pedidos de investigação contra agentes públicos com foro privilegiado, como deputados, senadores, ministros de Estado e até o presidente da República. O novo líder do Ministério Público destacou a importância das operações conjuntas como a Lava Jato. As denominadas operações, especialmente a Lava Jato, que mobilizam amplos setores da nossa sociedade, trouxeram ao conhecimento da nação as práticas condenáveis que estavam ocorrendo no país, fruto de modelos de governança implantados há décadas ou há séculos. A Procuradoria-Geral da República, senhor presidente, senhoras e senhores, vai continuar com maior ênfase no enfrentamento a todo tipo de criminalidade. O presidente Jair Bolsonaro, que participou da cerimônia de transmissão de cargo, destacou que foi uma escolha difícil diante do quadro do Ministério Público da União e defendeu a independência dessa e de outras instituições. Nesse jogo de xadrez, a independência que as peças têm que ter para poder trabalhar é a garantia do sucesso no cumprimento da missão.